Viu o carro que o Muca lançou? Muca LOL o carro. Muca LOL o carro. Cadê, chat? Tô segurando essa porra. Seu carro de risco. Que carro? No Instagram? Muca LOL Instagram. Daniel. Mano, será que eu posso clicar nisso aqui, velho? Calma aí, velho. Deixa eu. Cadê o carro? É um Cadillac o quê? Sei lá, né? Ué, quero o Twitter dele normal. Já fiquei com medo de ir de férias. Histórias pela 20ª vez. Meu Deus, vazei a placa, fiz merda várias vezes, enfim. Cara, relaxa, cara. Só clona o placa de carro de fudido. Tipo, caralho, vazei aqui a placa da minha Cayenne. Meu Deus do céu. Caralho, irmão, vai lá. Pega um carro de 500.000. Rapaziada, só. Tu tem a porra de um Gol Bola? Tu vazou a placa? Tem oito Gol Bola andando aqui. Tá ligado? Oito Gol Bola com a tua placa no dia seguinte. Agora, mano, vaza a porra da placa de uma Ferrari, Consegui tirar moleque. O foto. nego sabe de quem que é esses carros pelo nome. É tipo, ah, aquela de rodazinha. Aquela de roda desse jeito é desse jeito. Você que acha, Da lateral mano, do tô carro. falando, então tenta. Meu amigo, pra você clonar uma Porsche, você precisa ter uma Porsche. Eu não Vê sei só pra qual é o mim carro mostrar, meu dele. Deus. Mas se não é carro popular, a Mercedes chance de ser clonado SLA45, já é mano, pra muito quem conhece o menor. interior é Porque é brabo. carro é muito Obrigado por isso que eu específico, velho. peguei. Já Entre os diminui meus outros carros que eu podia muito. ter pego. É isso, mano. Só Quanto que compartilhar custa aí esse com a rapaziada, carro? tá Qual ligado? Que carro tá que sempre é? apoiando lá na live, mandando piroca, se julgue, meu Deus. Mercedes aí SLA45, mano, pra quem conhece o interior é brabo. Mercedes Obrigado por isso que eu SE. peguei. Entre Mercedes outros carros que eu podia ter pego. Só compartilhar aí. SLA45. Não é possível. Meia milha? Ah, SLA. Meia milha? Num carro? Meu Deus do céu! Fucking Dodói, não é possível. Que, mano. Ué, valeu, guys. Obrigado a todo mundo que assistiu. Nimo quando, né? Alô, como é que é o nome? Alô, como é que é o nome? Alô, Buia! Alô! Não, mano. É que tipo assim, guys. Ó, mano, eu nunca. Sei lá, não vou dizer que nunca, né? Mas é que eu não hype o carro nem um pouco, tá ligado? Então, sei lá. É tipo, é da hora. Feliz por eles, o cara gosta de carro. Um carro que é massa, mas é caro. E que ninguém dá muita coisa, é um Mini Cooper. Tipo assim, não é. Né? Não, é, meu Deus. É bem caro, mas. O AP dele é alugado ou comprou o Cafofo e o carro no mesmo ano. Mano, se ele comprou. Eu acho que ele mora numa cobertura. Se ele comprou uma cobertura na Barra e um carro de 500 mil no mesmo ano, o Muca nunca gastou nenhum centavo desde o dia que ele começou a ganhar a coisa a stream.